Um jogo entre duas equipes com pontuação semelhante, a despeito de o Corinthians ter um jogo a mais em comparação ao Bragantino. Corinthians também a mais com tempo de preparação, foco para esse jogo, desde, digamos assim... Pediu o pênalti ali, o juiz não deu. Olha o Coelho, tentou fazer o toque, sobrou para o Luan, bateu para o gol! Bragantino! É de Luan Cândido, camisa 29, coloca lá dentro. A jogada começou pelo lado direito, cruzamento que o Coelho dominou por aqui. Primeiro para atuar, vem o Eric Ramírez aí. Bola pro Hurtado! A bola vai entrando! Tá parado o jogo. De 2 minutos, ele chama o VAR, aponta, gol do Bragantino! Gol! Luan pede, Renato Augusto fez a tabela, linha de fundo, ele girou, bateu pro gol, golaço! Deu certo a jogada, dentro da área, olha o Corinthians, tem chance, gol! Gol! Do Corinthians! É... Alisson Furtado já pita, Dudu, ele na cobrança, faz o levantamento, quem sai, Felipe Alves, daí houve o toque! Gol! Zé Roberto recebe com liberdade, dois jogadores pelo meio, olha o João Paulo! Eram dois jogadores, a saída errada, tem roubada de bola! Gol! Desde o segundo tempo, chegando o Atlético e faz 2-0. Entendeu demais, se enrolou. Janderson, lindo corte do Janderson. Novo corte. Baralhas. Tentou a inversão, a bola vai sobrar no Brian Montenegro. Ele carrega, pé esquerdo, bateu no cantinho. Gol! Atenção, é Mauro Zárate! Calculado lá no ângulo, Walter se esticou todo e não achou. Gol de falta. O América recupera a posse de bola. Gleison vai para a disputa, ficou no Cal. Cal fez o lançamento. E que bola para o Ademir, saiu na cara do gol. É Ademir, é Ademir, é Ademir. Num contra-ataque mortal, Ademir. A posição dele legal. E aí o Ademir botou na frente quando o Alan... viu? Já não dava mais para alcançar, nem para tentar fazer a falta. É gol do Fumacinha! Arbitragem tem o comando de Luiz Flávio de Oliveira, Danilo Ricardo, Simon Manis e Miguel Catânio Ribeiro da Costa, os auxiliares. Trio Paulista para o jogo de hoje. Cruzamento. Hulk pedalou, encarou a marcação, cruzamento para Keno! Gol! A torcida do Atlético no Mineirão. Jogada pelo lado direito, Guga pro Hulk, encara a marcação do Dourado, pedala, Keno se antecipa a marcação do Sarabia e marca para abrir o placar no Mineirão. 3 minutos da segunda etapa, Chay bateu fechado, toque de cabeça. Fecha o caminho, Vini Leite puxa aqui atrás, apareceu para jogar o Jean Kleber, tem cruzamento fechado! Gol! Kleber! Para o Avaí! Yes! Diego Renan, bola para dentro da área,
Subiu e subiu na imposição. Agora o Gilvan cabeceando para o lado. Ela vai ficar ainda sob controle do Avaí com o Rômulo. Rômulo já soltou no Jadson. Outra bola para Rômulo. Espalma Diego Loureiro, Bruno Silva. Do Totti, lance para nossa central do apito, vamos ver, o Carlão é quem chega, agora encarando o Bugre, vai o Edu, bate, pé direito, gol! O momento é do Brusque, Hugo Borges, vem mais um escanteio, ele bate na primeira trave, afastou errado, tem desvio, Edu bate! É o artilheiro romântico nesta rodada. A posição era legal, né? Que isso, garoto! A calma, irreverência para fazer esse gol, hein? Entre as pernas do Rafael Martins, sem dar chutão, né? Ele colocou. Ali o toque na frente, pegou o Fernando. Olha a lambança! Arrumou, tocou de boa. Vai bater pro gol, tá no X1, puxou, vem Luan, bateu lá dentro! Um pouco nervoso na cara do gol, joga pra rede, o Goiás abre o marcador na serrinha, perna direita. Tive oportunidade quase metade dos jogos. Olha o Nicolas, pegou na meia lua, limpou o lance, Nicolas arrumou, vem Luan, limpou, bateu lá dentro. Gol do Luan Dias, o passe do Elvis, o Nicolas no X1 conseguiu o toque. E ele apareceu de trás, limpou, bateu no cantinho. Saber do Sálvio, olha a bola pelo alto do Elvis, levantou na segunda trave de cabeça, lá dentro! Cabeça, com todo o protocolo certinho, ó. Ele sobe, Vlau, pro chão. O goleiro fica só olhando e o Elvis também caprichou nessa. Bruno Fernandes se apresentou, Marcial chegou finalizando de primeira! Gol! Marcial! É do Manchester United! Quando as cornetas viram aplausos! Marcial vinha sendo criticado, torcedor olhando com desconfiança para o primeiro tempo dele, até que apareceu para aproveitar o passe açucarado de Bruno Fernandes. Bateu firme, chapou de pé direito, abriu a conta, abriu o placar. Ele vai bem contra o Everton. O pessoal vai incomodar o Fred, os dois disputaram no corpo. Levou a melhor o Gray. Passe para o Ducouré. Continua acompanhando o Gray. Beleza de lance do Ducouré. Townsend bateu para empatar o jogo. Gol! Townsend! É do Everton! Foi uma aula de contra-ataque que nasce lá do lado esquerdo com o Damari Gray. Ele trabalha muito bem a jogada com o Ducouré. E a inteligência do Ducouré. Acabou de elogiar o Gustavo Hoffmann. Quando todos esperavam a sequência do lance lá pela esquerda, Ducouré pré. Levantamento pelo meio, passou! Gol! Do Chelsea! Ali o Timo Werner. Olha o corpo, olhou para a área, livramento, vai caprichar, linha de fundo, pênalti! Está marcado o pênalti de Tillman. Autorizado, partiu, bateu, gol! The Southampton empata o jogo no segundo tempo! A vibração do torcedor ali atrás. A torcida do Southampton. Ela passou a Azpilicueta, olha o gol! Gol do Chelsea, Timo Werner! Entra em velocidade. E aí a liderança na linha de fundo, olha aí, a bola bate na trave, voltou no disparo, McCarthy faz a defesa, quase o terceiro gol do Chelsea. A bola entrou. A bola entrou. Gol!
Chelsea! Det synes jeg ikke. Locatelli, det kan være, det skal være ham. Det skal det. Stolpe ind for Locatelli og for Juventus i derbyet mod Torino. Vanja, der har set flere Juventus-forsøg, gå forbi målet. Og den her, den tager lige rammen. Og så går den ind bagved ham. Og kæmpe jubel og kæmpe forløsning af de zebra-stribede Juventus-spillere. The corner. Floated into a very good area. And Milan Juric scores for Salernitana. The substitute delivers. Sassuolo could be in here. Bogo going on and going down, and the referee's given a penalty. Well, this has been brilliant from Sassuolo, forcing all those mistakes from the Inter players. And Berardi scores. He found that corner, and Sassuolo take the lead. Well, it's a good penalty. Handanovic guessed the right way, got a hand on it, but there's too much pace on the shot from Berardi. But he loves to get forward. Perisic for the ball in there. Oh, what an impact! Edin Dzeko just off the bench. Quite sensational. The quadruple change. Dzeko has got in behind him. Kill to catch here. At came Concini. It's Lautaro Martinez. It's cool. Inter lead by 2-1. حاول مرة أخرى. تمرير بشكل ممتاز. وتسديد بقوة. هذا فرايا. هذا فرايا عن طريق فلوريان مولي. فلوريان مولي تمهيد وتحضير من جيرمان. اضرب باليسرى. سدد بقوة. كورة صعب شدة لكافا. فلوريان مولي يسجل هدف التقدم لفريق مونبلييه. مونبلييه يسجل هدف عالمي. هدف بصراحة فيه عمل كبير فيه شغل فيه تحضير بشكل ممتاز كيفن جاميرو خطير التعامل عن طريق الهداف الخطير داخل منطقة الجزاء يحسن التعامل مع أنصاف الفرص كرة هيئة لي داخل المنطقة استلم انتظر وسدد هذه الدقة ليعدل النتيجة كيفن جاميرو مهاجم صاحب خبرة كبيرة سنوات طويلة لهذا المهاجم حاولات في منطقة الجزاء وكرة عرضية جول جول أخيرا يقولوها صريحة لاعبي ريال مايوركا للجماهير إنما للصبر حدود أيها الرفقاء إنما للصبر حدود أيها المساندون هدف رائع وجود نادال طبعا ابن المدينة من ينجح في هذه اللحظات الأخيرة كرة عرضية وراسية أخيرا سجل أوساسونا تقدم فريق البامبالونا في اللحظات الأخيرة مانو سانشيز يضع الكرة في الشباك ليضع أوساسونا في المقدمة ليضع أوساسونا فيليكس باي بو تريغولوسان نيمار قد marcar o Atlético gol marca o Atlético de Madrid Tomás Lemar, João Félix participa na jogada, o francês chutou e marcou, está inaugurado o marcador, Tomás. Gol especial para Lemar, certamente, não só porque coloca o Atlético na frente, mas sobretudo porque Lemar lesionou-se em Camp Nou na época passada, perdeu o fim de época, agora tem aqui um momento para confirmar o grande momento que atravessa no Atlético. Grande triangulação, mas abre-se um buraco na defesa catalã, creio que foi Ronaldo Araújo a ser atraído. Tomás Lemar a inaugurar o marcador. Lemar, a bola... Quero ver, já está! Já lá mora Atlético! Marca Suárez! Estava a adivinhar-se. Ele junta as mãos. É um festejo comedido. É um gol do Atlético com participação de novo dos mesmos protagonistas. Os três, João Félix, Lemar, agora marca Suárez, 2-0. Um dos gols mais especiais da carreira de Suárez, certamente. Aliás, com um festejo
emotivo mesmo do Uruguai. De facto, Suárez não faz aquele... É sentido.